minha gorda está a fazer, não sei o que se passa. Você queria testar, tá gorda. Guys, eu não nasci. Nessa que eu te jogo, eu vou fazer nice. Nessa que eu te jogo, eu vou fazer nice. Ano mais. Hello guys. Tudo nosso. Rei das muladas. Hello guys, welcome to my life. My name is Warwar, but today I give one surprise. That's my girlfriend, and I'm coming here. My girlfriend stay home. That today that the people come back. That the people told me what I was like this. I make a good job. Very good. Esquecer. Yeah? Isso é uma água. Pode respirar. Se tiver limão melhor. Guys, welcome to my live. And tomorrow talk about, but the sometime the job, and talk about the sometime that's the beginning job. Joaquim José julga, povo no poder, é tudo nosso isso. Domingos Mourinho, Elsa Elidio, Amiri Daudo, faz bem. E pessoal, quer dizer, essa casa, por que que faz isso? Chega de minha namorada. Tá? Assura Vasco, Ivone, Derson, Lobo Drácula. Quer. Guys, Erika disse que tá fazendo em casa de quem? Ainda vamos doer, cadê o meu? People told me that's the beginning job. No have problem, is okay? No have problem. Guys, I'm welcome. Look, makeup. Very good. But today, talk about the speaking English, no have problem. Erkai, Rosalina. E depois eu tenho uma minha tia, nome dela. Nome dela, não precisa gritar, amor, é para você ver. O nome dela era Rosalina. E eu sempre quando vejo a Erkai, Rosalina, lembro dela. Família, bem-vindo à minha live. Meu nome é Waro Waro.
povo no poder, povo no poder, povo no poder. É, sinto-me bastante lisonjeado hoje ao estar aqui no dia de conversa convosco. A todos vocês que estão a ver a live mais uma vez, isso aqui é água. Chama-se Águas Uvitas. Estás bem? Como estás? Ai. Mãezinha! Amor. Pessoal. Erika e Rosalina. Na verdade? Sidney História, está a ver a live. Amor, quero te ver aqui. Erika e Rosalina, Waruaru, mostra lá essa nhaca. Amor, quero te ver. Quero agradecer a todos pelo carinho e audiência. O Whindersson Solange, tamo junto. Querem te ver aqui? Família, a madame não pode aparecer por questões, né, de segurança. Mãe grande, mãe grande. Arnaldo Tomás Gui Santos, Jade da Silva, Waruaru, errei, mostra nana. Esquecer. Estou muito satisfeito. Sinto-me bastante lisonjeado no que tange a perspectiva que vai sendo concernida por mim nesta live. É um grande prazer estar aqui a conversar convosco. Para hoje tenho vários presentes, brindes, que irei aqui dar. Por isso, para ligar o ar-condicionado, para transpirar muito. Tu não podes aparecer, amor. Família! Bem-vindo à minha live. Zanova está conosco. Fast Cover. Deixa-me só aqui responder uma pessoa. A água não é uma água simples. É uma água que vem acompanhada com frutas. A madame fez. Namore lá! Vão gostar. Zuri Matamata. Zuri Matamata, não me conhece? Zuri Matamata. Olá, Zuri Matamata. Boss, mostra lá a Nana. O Nana Araui. Nyuho, Mofiti, Unanara Nyuho, Kampala, Videomaker. Tamo junto, irmão. Joanqui Juga. E depois, Joanqui, estou a vir lá naquela esquina de sempre. Estás maninho claro? Não estou claro por natureza. O ring light que eu estou a usar também aumenta. Beleza de todo mundo, estás a largar sozinho. Para com essas coisas. Já sei disso, né? Não há necessidade. Borges Mutambi, estás muito feliz. Como não estar feliz? Como não estar feliz? Se a minha namorada me ama. Eba. Vocês querem ver a madame? Esqueceram? Ainda vai me doer isso. Mãezinha Júnior, vamos namorar junto. Não vai dar, sou comprometido, não vai dar. Chegaste tarde, mãe.
Tô num love também muito fodido agora. Binho e Azua. Aquela moeda, que você tinha que tocar esse assunto de moeda aqui, Binho. Ah, Binho. Minha irmã gosta de você. Isso é fé, nem entendi. Sexta-feira hoje. E a Binho depois me liga, dá-me um como quem, me liga daqui a uns 30 minutos. Mas na verdade, família, sendo sincero convosco, eu estava aqui. Estava aqui. Estás longe, amor. Estás longe. Stop de megas. Elton like isso. Estás longe, amor. Só vou mostrar a mão. Amor, não faz isso. Stop de moeda. Elton like isso. Stop de megas. Não tenho boss. Geila. Geila. Peço para mandar um abraço para a minha família. Emily, que está a ver a live. Olá, não sei se a família é Emily, não sei se é Geila, mas olá, família de Geila. Zuri Madamata, estou apaixonada. Ah, esquecer, chegaste tarde. Estevão. Warwar, você não tem o quê? Eu não vou te responder. Brice, cabeça lindo. Gostei de te ver. Wiro, Michela, Penicila. Emília, Oana, Michela, toda hora, amor, é só. Emelina, Oana, filho. Estou a perguntar, estou animado. Não estou animado. Estou bem. Estou sério. Não bebo. Não fumo. Peço para ver a cunhada Latona. Onde dormi? Sidney, história! Está já curtindo agora, meu filho? Sidney, história! Na verdade, eu estou naquela esquina de sempre onde tu conhece. Meu pai, Sidney, história. Estou naquela esquina de sempre. Família, muito obrigado a todos vocês. Muito obrigado a todos vocês que têm apoiado. Muito obrigado a todos vocês que têm apoiado o Aro Aro. Direto ou indiretamente, agradeço bastante a toda a família moçambicana. Aos Palope, Zuri Matamata, a todos vocês, muito obrigado, família. Sinto-me bastante lisonjeado ao saber que tenho pessoas como vocês que me apoiam. Boa noite, Waruar, ligado a poder de Nhamatanda, Lamego, Zacarias, Johan, Chutal. Família de Nhamatanda, estamos juntos, mano. Zacarias, cheguei. Esperança, Munde, Shepe. Estás a ficar mulato, King. Quer dizer aquilo, como chama aquilo, é amor? Mas não vou falar aqui. PM César, está a ver a live? Guaruara Sapita, não é moço, você não é, estou a pedir também essa água. Nem uma água qualquer. Amigo, não diz nada, Binho. Eu disse, não, vou te dar, relaxa. Binho, fica à vontade. Dá-me só uns 30 minutos, assim que sair da live, vamos conversar. Estou a pedir uvas. Está no que é dito, como está? Estou bem, graças a Deus. Já sinto o Pedro. Emelina Wana, te queremos de volta aqui. Brevemente estarei em Maputo para um stand-up comedy. A data irei ainda anunciar brevemente. Mas família, muito obrigado a todos vocês. É a minha primeira vez de hoje. Que eu faço uma live aqui no Facebook e atinja este número. E sinto-me bastante. Ah, Binho, quer jantar na live, tá bem? Faça o pedido e também vamos conversar. Hoje estou muito feliz. Estou feliz porque... Posso falar isso aí? Patricai Matore.
A rata no lobby bem fodido dessa vez. Me conseguiram. Ei, meu Deus. MC Waruar, começa lá a criar dread. Na verdade, o objetivo é esse. Posso deixar meu cabelo crescer assim. Está já ver que namorar faz bem. Está já ficar mulato. Jonas Pedro. Já, yeah, estou a ver, estou a ver. E depois, o mais engraçado nisso, quando estás no relacionamento, quando estás casado, quando a madame lava a roupa, tu podes zangar com uma roupa que você mesmo sujou e ela não lavou bem. E é muito bom. Quando o Waruar, os angolanos rendem contigo, mencionaram-te no rompimento, Cristiano Maybeck. Isso é... Guys, please give me 1 minute. I'm coming back now. Jorge Maswingo, manda aquele do boss. Me coloca na live, bro. Veja, oh, Binho, faça um pedido, faça um pedido. Não consigo. Não consigo aqui. Não consigo aqui me comunicar. Estávamos junto diretor da CVM Matiz. Nipson, ih, senhor, não fala isso. Ei, esse Nipson tem muita boca. Precisava tocar nessa sessão de diretor? Aham. Waru waru, para de aplicar creme, queremos te ver natural. O Binho Nenzua! Bro, tá escuro aqui, uma plástica de nariz, meu. Não, não precisa, estou vendo. Como está, mano? Estou com Elton aqui. Waru waru, quando vem pra tete? Estava indo há pouco tempo. Mano, Manuel dos Santos Moçanema está a ver a live. Manuel dos Santos Moçanema, boa noite. Boa noite. Não posso aqui falar muitas coisas por questões de segurança. Benedito Antônio, ligado a partir da Munhava, diretamente do bairro da Munhava, ao lado da zona Fortunato, da zona Bem. Queremos ver o quê? Queremos ver a cunhada. Família, muito obrigado a todos vocês. Sinto-me bastante lisonjeado. Palavras me faltam para descrever o amor que sinto por vocês dia após dia. Mas eu bem decidi de se deixar uma empresa. Não vai tocar aqui agora mesmo isso? Só que está seriamente em deixar a empresa, que não dá. Vocês podem levar meu nome para me ligar e querer outras coisas. Não, não façam isso. A rede não está boa, assim de história. Acho que está, pai. Está. Ana Luz Zirtaib está a ver a live. Para todos os meus amigos muçulmanos, feliz Ramadã. Não me esqueçam de boi do Ramadã, as tâmaras. Vamos comer junto. É tâmara aí, seu amor, não? Que água aí, que me vem, né? E o Waruaru está gostoso hoje. Manda um beijo. Deixa eu tirar óculos aqui. Emilana, um beijo para ti. Madame não vai gramar mais dessa cena. Barulho ligado a partir da Zambésia, do Júlio de Lugera. Gosto muito do teu trabalho. Muito obrigado, mano. Benedito. Minha cunhada chegou. Boa noite. Irmã da madame. Seus cabeças de guerra. Pode deixar, vou confirmar agora. Chico, na história, está a escutar a voz? Não, é a cunhada. Estou na live do ar agora. Waruaru, tem seu número de empresa ligada para me mandar na Lamegos. Ok, já consiste, né? Bem linda, cunhada. Não é cunhada essa, é irmã da madame. Vovó Carlos. Love, como é que é? Não vimos nada. Mostra mais a bunda.
Ele se estragar sozinho, depois não diz que tem. Boa noite, boa noite. Que fofo. Se te procurarem aqui, já não sou culpado. Leogido. Liga. Liga da Beira. Preto Caro, Cris Leão. É, meu Deus. As coisas estão. Amor, podemos ser, né? Cunhada, tudo bem? Cunhado, como está? Já fui apresentada. Você quer cancelar? Quer me apresentar também? Esse número da cunhada. O número, cunhada. Uau, cunhado. Esquecer, pau paque. Muito obrigado. És de Moçambique? Não, sou da Nigéria. Mas ele não sabe que eu sou de Moçambique? Sou de Moçambique, estou a brincar. Sidney, história. Cunhada, tem voz linda. Vamos ver, que fofo, cunhada! Cunhada muito linda, é casada? Alberto dos Santos. Isso não sei, pergunte a ela. Ela é casada, quero ser seu com cunhado. Vou perguntar para ela depois. Thank you very much, people. Thank you very much, people. Muito obrigado a todos. Tinha que sair. A madame está chamada. Sexta-feira hoje. As coisas têm que acontecer. Está muito emocionado. Está acumulada, quero ver. Ligado da Beira. Aissa Kátia Carlos. Não sai. Aissa, mas tem uma linha mesmo, uma gaia séria. Sempre que te procuro para tomarmos umas duas, uma trecas. Aissa, entrei agora. É contigo, eu conheço. E depois, Aissa é muçulmana. Nega, contando. Já são 19. Aissa, Juju, como é que é? Uau, mostra lá, cunhada. Chega de ver mal. Tá bem, já que insiste, né? Deixa eu levar a madame. Tá bom? Aqui, senhora. Oi, peruca. Oi, peruca. Oi, sapato. Sapato. Sapato, isso. Oi, peruca, só. Peruca. Peitoral. Come back, guys. Já abri. Parabéns a todos vocês. Vamos completar mais um de vídeo hoje, parabéns a todos os meus amigos muçulmanos, feliz Ramadã. Para você que está passando momentos difíceis, dificuldades na vida, não desista, porque a vida é feita de momentos altos e baixos, mas é muito importante mantermos fé, foco e confiança. Meu nome é Waro Waro, agradeço a todos vocês. Boom.